azar, C4. O que foi, tio? Recebi essa mensagem do bike a dizer que vão bloquear a minha conta se eu não enviar os meus dados e a senha do cartão multicaixa. Tio, essa mensagem não pode ser do bike. Sabe por quê? O bike nunca pede os dados pessoais dos seus clientes por mensagem. Caso isso aconteça, é tentativa de fraude. Fique sempre alerta. E em caso de dúvida, ligue para 924-100-100. Bye. Confiança no futuro.